45 de 2019, de 22 de agosto de 2019. Como de costume, iniciaremos rezando a oração do Pai Nosso. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Vamos. Cadê a presença? Aqui. Vamos agora à presença dos senhores vereadores. Vereador Dr. Aloysio Saulo Breves Bailer. David Barbosa Nogueira. Fabiane Vasconcelos. Fábio Antônio Pires Jorge, presente. Marcelo Moreira de Oliveira. Marcos da Silva Marcos, Marquinhos da Saúde. Vereadora Michele Vieira Cabral da Silva. Vereador Paulo Celso Alves Pena. Vereador Pedro Paulo Magalhães Graça, vereador professor Rafael de Oliveira Tavares, vereador Saulo de Tarso Pereira Corrêa da Silva, vereador Silvio Rogério Furtado da Graça. Que se faça constar a presença do vereador David Barbosa Nogueira. Vamos colocar em votação a dispensa da ata da sessão ordinária do dia 20/8/2019 e a aprovação da mesma. Não tendo quem se oponha, se encontra aprovado. Vamos agora ao uso da tribuna pela secretária municipal de educação, senhora Maria Aparecida de Almeida, para falar sobre a demonstração dos planos de ação referente à pasta da Secretaria de Educação. Se sinta à vontade para ocupar a tribuna da casa. Boa noite, presidente. Cumprimento demais membros dessa casa. Antes de mais nada, eu gostaria de agradecer a oportunidade de estar aqui nesse momento falando um pouco do nosso trabalho à frente da pasta da educação do município de Valença. Obrigada aí, pessoal da educação que veio aqui assistir-nos, né? Muito obrigado, que Deus abençoe todos vocês. Nós fizemos um pequeno, né, resumo e pedi que fosse entregue aí a cada um de vocês para a gente falar um pouquinho das nossas ações técnico-administrativo-pedagógicas. Tudo aquilo que é de competência da Secretaria de Educação. E eu só gostaria de um esclarecimento como vai ser conduzido, se as perguntas acontecem concomitantemente ou se no final, só para eu poder... Como... Rege o regimento, a senhora tem 10 minutos para a explanação e, pós isso, 2 minutos para cada vereador para questionamentos, e a senhora vai... Tá certo. Muito obrigada. Nós temos dentro da secretaria ações pertinentes que acontecem constantemente, de forma quadrenal, que é a elaboração do PPA, anual, que é prestações de contas, né, de todos os recursos pertinentes à educação,
que no atual momento a conta do Fundeb e a conta do percentual de 25% dos recursos da prefeitura estão no meu nome. Eles já estão gerenciados pela pasta da educação, conforme determinação da lei de diretrizes e bases. Então, hoje, os recursos do Fundeb estão numa conta com o meu CPF, assim como a conta específica dos recursos próprios da prefeitura. Temos que fazer a prestação de contas também do PNAE, PNAT, anualmente, PDDE. Essa conta de PDDE, elas são das unidades escolares, mas elas nos informam e a gente transporta para o FNDE. Tá? E semestralmente a gente tem que fazer todo esse acompanhamento e arrecadação do PDDE com orientação específica às direções das unidades escolares. Bimestralmente é o lançamento das informações junto ao CIOP. Todas essas informações constam no portal da transparência, mensalmente. Então, são situações ali que a gente faz, né, diariamente, semestralmente, enfim, são todas ações pertinentes à Secretaria de Educação. Uma outra função também diretamente ligada à gestão, à gestora da pasta, é acompanhar a organização curricular a partir da implementação da Base Nacional Comum Curricular na rede, que ela foi implantada a partir desse ano de 2019. Analisar é acompanhar diretamente o Plano Municipal de Educação. Esse plano, ele é abrangente, ele não só está ligado à educação municipal, mas sim à educação do município de Valença, das escolas particulares, municipais, estaduais, federais e da universidade. Acompanhar as análises dos conselhos que nós temos, organizar as formações continuadas para todos os profissionais, e aí a gente está atingindo a meta 17 do Plano Nacional de Educação, acompanhar os depósitos efetivados, né, depositados, e, enfim, os gastos de todos os valores depositados nas contas da educação, conforme eu já disse, abertura de contas específicas. Levantar as demandas da secretaria, analisar as previsões orçamentárias e, enfim, né, tentar atender tudo aquilo que não fere a legislação. E elaborar anualmente a LOA, que já foi concluída, já foi encaminhada para o setor competente da prefeitura. O que, que nós fizemos nesses 2 anos e 8 meses de gestão? Pequenos e médios reparos nas unidades escolares, no sentido de alvenaria, carpintaria, hidráulica e elétrica. Em todas as unidades sempre tem um conserto, uma revisão, enfim. Fizemos pequenas reformas, né, e médias em algumas unidades. Na creche municipal de Juparanã, na escola de Osório, na escola da Passagem, na escola da Varginha está acontecendo, na escola Nossa Senhora Aparecida está acontecendo, e na creche do Lopes, a licitação foi segunda-feira. Então, nós logo daqui a um mês, acredito, a gente entra em reforma na creche do Dudu Lopes. Aumentando, ali no caso, vai ser aumentada, vai ser ampliada com a possibilidade de abertura de novas turmas, até mesmo de pré-escola, não somente creche, que hoje lá só funciona como creche. Fizemos uma recuperação e manutenção da nossa frota escolar, que nós temos 19 veículos atendendo todos os alunos da rede municipal. Adquirimos 2 vans, né, que estão inclusas nesses 19, e nós recebemos também, no primeiro ano de gestão, um ônibus solicitado na gestão anterior, mas que chegou para nós no meado de 2017. Então, hoje nós transportamos na nossa frota escolar 3.184 alunos diariamente, e na nossa frota terceirizada, que nós temos 38 rotas, nós transportamos 1.279 alunos. Todos os levantamentos aqui apresentados, eles são recentes, mas muda-se diariamente. Então, pode ser que hoje o número tenha tido uma alteração. O último levantamento está exatamente ali previsto dentro dessa planilha. Então, nós temos uma previsão de... Sobra muito pouco para a gente fazer. A gente tem uma previsão de 4.900.000 nesse ano, 2019, dentro do salário educação. E só com o transporte terceirizado, devido à extensão do nosso município, a previsão do gasto é de 3.100.000. Então, sobra para a gente mais ou menos 1.800.000 para todas as outras nossas necessidades.
distribuímos camisas de uniforme, distribuímos material didático pedagógico, todas as solicitações das unidades escolares são atendidas. Nós entregamos netbooks em duas unidades escolares, no Quilombo, a escola Antônio Alves Moreira, e em Alberto Furtado, a escola Engenheiro Alberto Furtado. Distribuímos mobiliários escolares, conjunto de carteiras, conjunto de alunos para educação infantil, refeitório, mesa de professor, armário, enfim. Está tudo bem explicado nessa apostila entregue a vocês. Máquinas de lavar, geladeiras, freezers, bebedouros elétricos, fornos elétricos, ventiladores de parede. Então, tudo isso foi entregue nesse 2 anos e 8 meses de gestão. Merenda escolar de qualidade, com algumas situações pontuais que nos deixam bastante apreensivas, mas que a gente procura solucionar de acordo com o que elas vão apresentando. Um fornecedor que não entrega, que atrasa, que entrega em demasia, que entrega com validade próxima a ser vencida. Eu até aqui aproveito para fazer um convite a todos vocês. Hoje nós, por uma necessidade de obra no depósito que é no bairro de Fátima, o depósito da merenda, né? O acervo está todo lá na Secretaria de Educação, provisoriamente, porque a gente está pondo piso, fazendo reforma no depósito. Então, se vocês quiserem ir lá para ver a quantidade e a qualidade da nossa merenda, sintam-se à vontade. Não só da merenda, como do material didático, está lá na Secretaria de Educação. E nós servimos 2 refeições por dia aos nossos alunos das escolas, e 4 refeições por dia e mais a sobremesa para os alunos de creches. No final, vocês vão ver o quantitativo de merendas que a gente oferece mensalmente para os nossos alunos da rede municipal. Junto ao CIMEC, através do plano de ações articuladas, nós solicitamos aquisição de ônibus escolares, de recursos tecnológicos, e a gente acredita que esse ano sejam liberados aqui para o município. E já fomos contemplados com quase 500 conjuntos para alunos do ensino fundamental e brinquedos pedagógicos que ainda não, a compra não foi efetivada, porque as especificações desses brinquedos está sendo difícil encontrar dentro daquilo que o FNDE nos solicita, que ele determina. Capacitações, sempre fazendo capacitações com os nossos profissionais da educação, pedagogos, professores, profissionais das salas de atendimento especializado, e também uma exigência da meta 19. Nós já oferecemos, estamos oferecendo agora uma, mas nós já concluímos 2 capacitações para os nossos gestores, tá? Em parcerias com Senai, Cefet, e agora está acontecendo uma capacitação proporcionada pela Líder Vale, que já foi, são encontros presenciais e semipresenciais, e já teve o primeiro encontro. Agora, sobre educação inclusiva, é muito importante esses dados, porque aí eu posso dizer com bastante pertinência, Valença é um dos poucos municípios que procura atender com monitores todos os nossos alunos inclusos. Vocês têm aí o quantitativo. Nós reativamos as nossas salas de atendimento educacional especializado, que estavam fechadas quando assumimos. Nós reativamos, e hoje nós temos 10 unidades escolares, que essas unidades, elas são determinadas, estabelecidas pelo MEC, contempladas com atendimento educacional especializado no contraturno, atendendo 182 alunos. E todos os nossos alunos com necessidade educacional especial têm adaptação curricular. O currículo é feito de acordo com aquilo que ele pode oferecer. Respeita-se o ritmo de aprendizagem do nosso aluno, tá? E também reimplantamos as oficinas pedagógicas no CIMI, que estavam fechadas. Então, hoje, nós temos inclusos na rede do ensino regular 262 alunos portadores de necessidades educacionais especiais. É um quantitativo muito grande, e a gente procura, dentro da legalidade, dentro da necessidade, de acordo com o CID deles, oferecer um monitor de inclusão. Nós temos, né, desses 262, 144 têm necessidade de monitor de inclusão. Então, nós trabalhamos com monitores de inclusão, com horas extras de trabalho e também com 29 estagiários. E temos 6 monitores que atendem 2 alunos na mesma sala, porque o CID permite que seja dessa forma. Estamos ali com 9 alunos
aguardando apoio ainda, sem conseguir, porque são laudos que chegam constantemente para a gente tem que ir adaptando. Desses 9 alunos, eu estava conversando antes com o vereador, ontem nós já vencemos mais um, então desse 9 aí vocês podem diminuir o número para 8. Nós conseguimos ontem já colocar um monitor na escola Nossa Senhora Aparecida. Tá? Temos 170 alunos matriculados no CIMI, com 613 atendimentos clínicos. Ali são, hoje é a nossa carência de monitor. Tá? Então, ali na escola Aparecida, a deficiência intelectual, a gente já conseguiu o monitor para esse aluno. Estamos com esses 8 ainda, tentando vencer. Pode. E alguns, o laudo chegou agora, tá? Anterior à festa da Glória. É, os conselhos escolares, eles estavam parados também, a gente reativou, consolidou, buscando atingir a meta 19. Os conselhos de alimentação escolar, o Conselho Municipal de Educação, a instituição do fórum, realização da segunda conferência, e aqueles eventos que a gente faz anualmente aí na Secretaria de Educação. O nosso município não foi contemplado, nesses 3 anos de gestão, ele não foi contemplado com a avaliação nacional de alfabetização, devido ao quantitativo de alunos do terceiro ano, e no caso desse ano, do segundo ano. Então, nós criamos dentro da rede municipal a avaliação... Ali eu peço fazer correção. Nós criamos a avaliação interna, dentro da rede municipal. Então, nós não fomos contemplados pelo MEC, mas nós criamos a nossa AMA, Avaliação Municipal de Alfabetização, que nos 2 anos anteriores foi aplicada nos alunos do terceiro ano. E nesse ano, de acordo com a nova Base Nacional Comum Curricular, será aplicada nos alunos do segundo ano. Ali saiu um erro de digitação, eu peço desculpas a vocês, tá? Mas já foi corrigido na apostila de vocês. Então, essa avaliação vai ser aplicada em outubro nos alunos do segundo ano do ensino fundamental. E realizamos também, nesses 2 anos, outra avaliação que também nós não fomos contemplados, que é a avaliação diagnóstica, que a gente faz com aqueles alunos que vêm da pré-escola, para ver em que nível eles estão. E aí, a partir do resultado dessas avaliações, que a gente tem indicadores, estão aqui comigo, a gente faz os encontros. Então, os encontros, eles são fundamentados naquilo que a gente precisa melhorar, ou, vamos dizer assim, atacar mais nas escolas. Tá? E a gente, o Tribunal de Contas também, através do diagnóstico da gestão da educação municipal, ele nos fornece aquilo que a gente precisa trabalhar com os nossos alunos. Que habilidade que a gente precisa investir mais, em que competência. Tá? Realizamos, atendendo a meta 19, o processo consultivo, que esse ano vai acontecer, tá? A escolha para os diretores, para os gestores nas unidades escolares. Outra novidade também da nossa gestão é a criação do Grêmio Estudantil. Nós temos 11 unidades hoje, do 6º ao 9º ano, que tem o Grêmio Estudantil, inclusive com legislação municipal específica. Criamos, né, prêmios ali, amanhã vai estar acontecendo na Secretaria de Educação a segunda edição do Estudante Olímpico, onde a gente faz um teste com eles de conhecimento, de habilidades, e aí a gente faz uma premiação, medalha, certificado de participação, para valorizar o nosso aluno do 6º ao 9º ano, que as unidades escolares mandam para a gente. E criamos também, esse ano é o 2º ano, professor inovador. É um professor que tem experiência, que queira compartilhar, queira mostrar, ele acaba se inscrevendo e acaba concorrendo a uma premiação nossa. Reformulação curricular, escolha dos livros didáticos, enfim, são atividades pedagógicas que nós participamos. É importante ressaltar, em 2015, nosso IDEB no 5º ano era 50%. No 9º ano, não aconteceu pelo número de alunos. Em 2017, nós subimos, mas não atingimos ainda a meta. Tanto no 9º ano, a gente não subiu porque não tinha o anterior, mas nós não atingimos a meta. E esse ano, nós estamos trabalhando para tentar chegar nas metas estabelecidas pelo MEC. Só para ter uma noção, em relação ao Brasil e em relação ao Rio de Janeiro, Valença está acima, no 5º ano e no 9º ano, tanto em português quanto em matemática. Percentual baixo, principalmente em matemática. Mas nós estamos
acima da média do Estado do Rio e acima da média do Brasil. Volta um pouquinho para mim, por favor. Esse ano, 16 escolas participarão da prova do IDEB, do SAEB. 38 turmas de quinto ano e 11 turmas do nono ano. Estamos trabalhando muito para atingir a meta. Programas desenvolvidos pela Secretaria de Educação, enfim, aí está tudo explicadinho nas apostilas. Pode passar, Maria Lúcia. Outra novidade também da nossa gestão, a gente conseguiu abrir a EJA diurna, tá? 3 turmas na Escola Maria Medianeira e Conservatória e uma turma na Escola de Ensino Fundamental Deputado Luiz Pinto, ali no centro. E como nós temos ainda dificuldade na abertura de creche, nós abrimos 8 turmas de maternal. Maternal não faz parte da pré-escola, ele faz parte da educação infantil da creche. Nós conseguimos abrir 8 turmas, atendendo 118 alunos. Tá? O maternal, a creche, horário integral, pode funcionar, no mínimo, para ser integral, no mínimo com 7 horas. Nós funcionamos nas creches com 9. Mas nós abrimos turmas de maternal de forma parcial, em horário parcial, mas atendemos 118 alunos. Criamos ou atualizamos várias legislações pertinentes que estavam defasadas. Ali fizemos o regimento escolar, uma das exigências também do Ministério Público, que a rede não tinha um regimento, e após uma consulta aos profissionais da educação, nós criamos e editamos todas as unidades escolares, têm um regimento escolar da rede municipal de ensino. Ou seja, as escolas precisam cumprir o que está aqui estabelecido, que partiu delas mesmas. Não só os direitos, como também os deveres do corpo discente, do corpo docente, enfim, de todos nós. Pode. Ali é a questão de número, para vocês saberem, volta para mim, quantos números nós temos em creches, né, em horário parcial, horário integral, na pré-escola, no primeiro ou quinto ano, enfim. E ali também quanto o número de turmas que nós temos na rede municipal de ensino. A meta para atender creches, a meta 1 seria 50%. Nós chegamos a quase 83%. A meta da pré-escola seria 100%. Nós só não chegamos a 100% porque aquelas 48 procuras ali, nós oferecemos vagas para eles com abertura de 4 turmas no CIEP Municipal Professor Luciano Gomes Ribeiro, no bairro de Fátima. E os pais não quiseram. Não aceitaram estudar lá naquela unidade escolar. O Conselho Tutelar tem conhecimento disso, por isso que eles estão fora da escola. Que lá naquela unidade escolar nós teríamos condições de abrir no mínimo 4 turmas, 2 de manhã e 2 à tarde. Foi oferecido e eles não aceitaram. Não, eu prefiro numa escola particular esse ano. Não, eu prefiro vaga na escola tal, na escola tal. Então, por isso que nós não chegamos a 100% atingindo a meta 1 do Plano Nacional de Educação. Ali tem a nossa folha de pagamento, quantos profissionais que a gente paga com 60%, que são aqueles profissionais considerados do magistério, professores, regentes, diretores, pedagogos, e quantos profissionais que a gente paga com 40%, e quantos profissionais que a gente paga com recurso próprio. E aqui está o nosso, quantos professores contratados? Professores 1 e professores 2, que nós temos ali o quadro de licenciados, de readaptados, de profissionais com redução de carga horária. Esse quadro aqui, ele é muito pontual, ele muda constantemente e, infelizmente, ele às vezes nos dificulta muito na conclusão de um trabalho, porque hoje o professor entra de licença e a gente não tem um recurso, um profissional substituto para estar imediatamente substituindo aquele professor. E isso acaba acarretando um prejuízo para nós muito grande. Basta dizer a vocês que eu perdi no final do ano 84 tempos de aula dos profissionais do Estado que resolveram retornar para o Estado. E isso acaba gerando, depois do ano letivo começado, 84 tempos de aula, é muito, principalmente numa disciplina, acaba trazendo prejuízo grande para a gente. E aqui esses dois quadros que a gente pode
mostrar para vocês todo o nosso quantitativo de escolas, creches, enfim. E destacando ali que nós, em 20 dias letivos ao mês, nós oferecemos quase 380 mil refeições nas escolas e nas creches quase 77 mil refeições em um mês de aula. Então, são dados numéricos, mas é importante para que todos conheçam a extensão de uma Secretaria de Educação. Então, acho que, concluindo aí, inclusive pelo tempo e também pela apostila, é isso que eu gostaria de apresentar para ter, né, vocês tenham conhecimento e agradeço mais uma vez a oportunidade de estar aqui. Obrigado, secretária. Fica aberto, então, qualquer questionamento dos senhores vereadores. Primeiro vereador, doutor Saulo, Aloysio Saulo. Queria agradecer a presença da senhora aqui, parabenizar a administração da senhora até agora, e gostaria de fazer uma pergunta aqui. Considerando que o município de Valença vem desde o início de 2017, assumindo de forma gradativa o segundo segmento do ensino fundamental e ainda o déficit enorme de professores que a prefeitura vem enfrentando, como a senhora pensa suprir essa carência? Há uma previsão de novo concurso público? Obrigada pelas suas palavras. A gente tem essa previsão, eu tenho o levantamento, mas também a gente tem que considerar o seguinte: aqueles profissionais com redução de carga horária, readaptados e licenciados, nós consideramos vagas flutuantes, não são vagas reais. Então, essas vagas não podem ser ocupadas por profissionais concursados. Então, a gente vai suprindo com o processo seletivo profissionais contratados. Mas a gente tem, sim, tem um levantamento e a gente está insistindo junto ao nosso prefeito dentro da possibilidade para que aconteça, venha acontecer o mais rápido possível esse concurso. Mas não com esse quantitativo de contratos que vocês estão vendo ali. Esse quantitativo ali, eles estão substituindo também vagas flutuantes. Nós temos que fazer um contrato, só podemos ocupar as vagas reais, tá? Mas a gente está lutando para isso, sim. E com muita certeza a gente vai conseguir. Tá bom? Eu que agradeço. Segundo vereador. Também me inscrevo. Pedro Graça. Depois eu me inscrevo, tá? Pois não, vereador. Uma honra recebê-lo aqui com a sua equipe. Eu quero, assim, a gente ouvindo aqui atentamente a explanação da senhora, a gente percebe e imagina o tamanho dessa pasta. Entendeu? E a responsabilidade que cada um tem, tenho certeza, não só a senhora como secretária, mas todos, até o servente, todos eles sabem da missão e do que tem que fazer, porque lidam com crianças e a gente percebe que as coisas estão acontecendo. Eu quero parabenizar a senhora por tudo isso e pela criação do maternal, porque lá na Ponte Funda eu pude presenciar, acho que no segundo ou terceiro dia, a saída das crianças lá, tudo com biquinho na boca, e a gente viu que aquilo ali foi um avanço, que não tinha, que precisava ter, e foi feito, a senhora foi arrojada, conseguiu, e está conseguindo estender para outras escolas. Então, a gente fica muito feliz de ver a preocupação com o nosso pequenininho. E também, a única pergunta que tenho para a senhora é o prefeito... A gente conversando outro dia, ele passou das dificuldades e disse que a educação também está perdendo dinheiro, porque está vindo o recurso, não está vindo naquilo que precisava e ele está tendo que colocar recurso, mas a gente vê que está se mantendo as metas, o recurso está chegando, mas a prefeitura está tendo que se disponibilizar mais um pouco. Eu gostaria que a senhora só explanasse um pouquinho disso para mim. Por exemplo, o nosso, que a gente citou aqui, o valor do salário educação, a previsão, está pouquíssimo diferente do ano passado, aumentou muito pouco. E o recurso aumenta, a demanda também aumenta. E isso dificulta muito, tá, vereador? E a gente está fazendo, está tentando buscar, economiza daqui, faz de lá. O que a gente não pode, apesar de todas as situações pontuais que a gente vive, a gente não pode deixar faltar a merenda escolar, o transporte escolar e principalmente o ensino de qualidade. Então, a gente tem buscado isso como, principalmente,
mostrando para o nosso professor, para o nosso profissional da educação, que o compromisso dele vai muito além daquele momento na sala de aula. E existe uma relação de muito respeito entre a Secretaria de Educação e entre a rede municipal. Tá? Então, a gente tem tentado, tem conseguido, tem buscado com toda dificuldade, né? E eu não posso deixar aqui de agradecer, porque o que eu falo, assim, nesse sentido com o prefeito, ele imediatamente me atende. Eu acho que ele conhece, ele sabe que eu não vou falar nada além daquilo que a gente pode, então a gente tem conseguido. Em relação à abertura de maternal, a gente está buscando. Eu acredito que o ano que vem a gente consiga mais ainda. 8 turmas, 118 alunos, é um quantitativo bem significativo, sendo que o limite máximo está sendo 15 alunos, né? 15, 16, 17, enfim. Tá, muito obrigada. Vereador professor Rafael. Boa noite, secretária Cida Almeida. Cumprimento a todos os seus colaboradores. Eu digo que seria a secretaria que eu teria mais motivos de ter um embate por ser o único professor aqui. Eu digo que é a secretária que tem um dos maiores espíritos públicos desse governo do prefeito. Então, eu quero publicamente agradecer, secretária, porque eu posso falar que de todas as escolas, eu já fui em todas as escolas. Não tem uma unidade desse município que eu não tenha conhecido, desde lá da Escola de São Bento, desde aqui do Instituto de Educação. E com ações de fiscalização mesmo. Eu lembro aquela reportagem covarde que fizeram contra a senhora, do jornal Dia, no que diz respeito à merenda. Eu fui fiscalizar todas as escolas do município de Valença, todas. E a senhora, em nenhum momento, se absteve de me falar a verdade. E eu digo que uma das maiores qualidades é a questão da merenda de qualidade, que eu vi de loco. Ninguém me falou nada, eu vi. Em muitas escolas pode ter tido um problema com o fornecedor, eu falo, Cida, puxa o orelha do fornecedor, vamos criar mecanismos para que a senhora não seja punida, que a criança seja punida por uma ineficiência de entrega. E às vezes algum diretor acaba não lhe informando. E eu quero ser muito justo e correto. A senhora faz uma excelente gestão à frente de uma pasta muito difícil, às vezes muito incompreendida e atacada covardemente. Volto isso a dizer, e da minha parte a senhora nunca veio faltar uma coisa chamada lealdade. E a senhora sempre foi muito leal e correta na parte que a senhora faz parte. Eu quero também lhe agradecer sobre a questão do autismo. A senhora veio aqui na nossa audiência pública sobre o autismo e prontamente a senhora fez uma capacitação com a rede e faço pedido para fazer outra. Para fazer outras e outras, pois é um assunto que rende muita inquietação por parte da população. Quero também agradecer, secretária, sobre o decreto da lei da Bolsa de Estudos. Nós aprovamos nessa casa e há cerca de 2 meses a senhora, através do prefeito, fez um decreto e eu espero que muitas crianças possam ser beneficiadas por isso. Espero que a senhora entenda o meu papel como professor que sou e vereador de fiscalizar a senhora com todo o respeito de cabo a rabo. Eu vou em todas as escolas, no CIMI, mas a senhora tem plena concepção do gigante que é ser um gestor da pasta da educação. E aí eu quero fazer uma pergunta para a senhora. De tudo isso que a senhora falou, qual que é o maior desafio que a senhora aponta na pasta da senhora de educação nesses 3 anos e meio à frente da sua segunda passagem na secretaria? O que a senhora me apontaria como desafio para ver que nós, é recursos humanos, é a parte estrutural, é a parte de alimentação, são as fake news, são os filhos do desastre, o que mais tem nessa cidade aqui é filho do desastre. O que a senhora entende que é desafio da senhora da sua pasta para que a gente possa junto estar combatendo junto esse desafio, secretário? Obrigado. Obrigada, vereador, pelas suas palavras. A gente tem uma relação muito respeitosa, aliás, com todos aqui. Agradeço a todos, sempre a gente tem o carinho, o respeito, a parceria, que eu acho que isso é muito importante. Eu digo que o maior desafio são as situações de inverdade que surgem e que as pessoas não nos procuram para o esclarecimento. Eu sou extremamente aberta, eu sou extremamente acessível a todo mundo, eu sempre peço, aguarde um pouco. Então isso, às vezes, faz com que a gente desanime. E eu acho que o desânimo não pode acontecer, a motivação é tudo. Mas eu aprendi, né, talvez pelos cabelos brancos e pela experiência de vida profissional que eu tenho na cidade, que é, felizmente, bem grande, eu aprendi que o silêncio diz muito mais. Então, uma vez mesmo você conversando comigo, você disse, eu não sei se eu teria
o seu equilíbrio. Depois você me ensina isso, que eu não sei, não. Mas eu estou te falando, você não tem ainda os cabelos brancos, né? Então, isso às vezes dificulta e nos desanima, tá? Mas aí eu busco naquilo que eu tenho de mais forte, que é a fé, que é a minha religião, eu busco esse equilíbrio, essa vontade e, principalmente, o meu compromisso assumido com quem me fez um convite, que foi o nosso prefeito. Eu tenho isso, eu procuro honrar da melhor maneira possível o compromisso que eu assumi com ele. Eu já estava em outro estágio e ele me fez o convite e eu aceitei. Então, os desafios eu sabia que eu encontraria. Mas, antes de mais nada, eu honro a minha palavra com ele. E aí, a gente vai. Vereador Saulo Corrêa. Boa noite, secretária. Boa noite a toda a sua equipe. Primeiro, queria parabenizar o trabalho de Vossa Excelência. É quase uma unanimidade aqui nessa casa. E gostaria de saber, pelo menos o que chega mais a mim, em relação à creche. Gostaria de saber da senhora qual que é hoje o déficit que a gente tem de alunos em relação à creche e qual que é o seu planejamento a médio e longo prazo para que possa sanar essa demanda. Então, eu vou ter que acabar falando uma surpresa que eu não queria, mas tudo bem. A gente pretende, se tudo caminhar como previsto, abrir uma nova unidade, tá? Já para 2020, e uma ampliação onde a gente tem a titularidade, mas aí essa ampliação eu dependo de um projeto de estrutura física e o recurso do MEC através do PAR, né? E hoje nós temos, vereador, é uma demanda dos nossos alunos que fizeram pré-matrícula, porque muitos responsáveis não fazem a pré-matrícula. Então, nós só podemos ter um cômputo em cima daqueles que fazem. Nós temos 221 crianças que não estão conseguimos atender. Mas, deixando bem claro, a meta do plano foi atingida, porque era 50%, a gente está em 83%. Mas nós queremos chegar em 100%. Então, eu não acredito que a gente consiga vencer totalmente em 2020, mas existe uma previsão de ampliar essa oferta, tá? Só mais uma pergunta, presidente, rápido, eu não usei meus 2 minutos. Em relação, por exemplo, em relação a essa... como é feito essa... É uma fila, uma matrícula? A gente sabe que, pelo princípio da universalização, você também não pode colocar critérios tipo... mãe e pai trabalham, então essa criança poderia entrar na frente. Isso feriria o princípio da universalização do ensino. Agora, tirando isso, qual é o critério que a equipe usa para colocar as crianças na creche? A gente faz a pré-matrícula e depois, primeiro, busca atender os moradores mais próximos daquela unidade, tá? E aí vai estendendo a distância. O critério que realmente rege é o endereço. E me desculpe eu falar uma coisa aqui, mas nós sabemos que tem muitos que apresentam endereço que não é o verdadeiro. Inclusive, numa das minhas conversas informais com o representante do Ministério Público, ele falou: secretária, se você souber, faz uma denúncia. Mas é muito desagradável, muito deselegante, porque... nós não podemos ir verificar esse endereço. Então, a gente parte do princípio de que todos são idôneos, né? Todos são responsáveis. Mas, então, vereador, a gente parte por isso, por endereço. E a gente vai buscando atender. E, muitas vezes, a gente não consegue atender naquela unidade, mas a gente oferece uma outra, um pouco mais distante. Alguns aceitam, outros não. Tá? Tem isso também, porque o transporte escolar, a gente até tem alguns alunos mais novos, mas o transporte escolar ele é aconselhável para alunos a partir de 6 anos. Né? Então, a gente não... E o transporte, ele é principalmente... Aliás, ele deveria ser de uso exclusivo para a zona rural, né? Porque ele não é para fazer a circular dentro do município, dentro dos distritos. Né? Mas é esse o critério que a gente... tem que usar, exatamente, a gente não pode, é porque muitos chegam e falam, poxa,
Mas eu moro, eu trabalho, mas a creche não é mais assistencialista, a creche hoje ela é educativa, é a criança que a gente tem que ver. E outra coisa também que às vezes as pessoas não entendem, aproveitando, é o limite, é o corte, né? A data corte. Ele tem que fazer 6 meses onde tem berçário até 31 de março. Aí, quando a mãe faz, a criança faz 6 meses em maio, ela acha que já está no direito, mas não é. É 6 meses lá em março. Né? Então, isso acaba gerando também um desconforto muito grande nos pais. Vereador Celcinho. Boa noite, secretária. Boa noite, assistência. A parte da secretaria também que está presente, os professores e tudo. Primeiramente, eu queria, presidente, se colocasse a minha presença, que eu atrasei um pouquinho, às vezes até por causa de doença, tá? Pois não, aí que eu faça não constar. Fiz a primeira chamada. Secretário, eu queria primeiro, agora vem, se Deus quiser, vem a obra da creche lá do Lopes, que eu tenho certeza, se Deus quiser, vai ser uma boa obra, porque eu vou ser honesto com a senhora, a obra do Colégio da Passagem, para mim, não foi uma obra, mas para frente, se Deus quiser, nós temos o Fernandinho como prefeito, tenho certeza que ele vai ficar até outro mandato na nossa cidade como prefeito, e a próxima obra do Colégio da Passagem, se Deus quiser, a senhora de frente, eu queria que seria a laje no Colégio lá da Passagem. Foi uma obra, entendeu, boa, mas não foi aquela obra que esperada pelo... Que nos agradou totalmente, né, vereador? Então, e se Deus quiser, na próxima obra do Colégio da Passagem, seria uma laje, porque eu tenho certeza que o bairro está crescendo e vai crescer mais ainda, porque o bairro melhorou muito depois do asfalto, onde a gente agradece o prefeito, agradece o deputado e vamos nós. Então, eu queria dizer o seguinte também. Colégio, essa semana teve muitas queimadas, igual a senhora viu na nossa cidade, e às vezes a gente vê pessoas, às vezes, com problema na rua, cai, às vezes precisa de primeiro socorro. Então, queimadas, fala sobre queimadas. Eu tenho certeza que as crianças já entram no colégio, já entram na creche, até com menos de um ano. Eu acredito que as crianças aprendem hoje em dia, já aprendem no colégio, às vezes aprendem mais no colégio que dentro de casa. Então, eu queria dizer para a senhora o seguinte, poderia as crianças, ensinar mais as crianças os primeiros socorros? Às vezes, ensinar no colégio os primeiros socorros, porque as crianças já aprenderam desde cedo os primeiros socorros, porque às vezes nem a gente está aqui, não sabe os primeiros socorros. Às vezes a gente vê uma pessoa caída ali, não sabe o problema, e às vezes as crianças já aprendendo, de novo, vai poder ajudar a pessoa que cai ali, com os primeiros socorros. E a mesma coisa sobre a queimada, ensinar, porque as crianças aprendendo novo, elas não vão colocar fogo, e elas às vezes vão chegar dentro de casa, vai ver às vezes até o pai colocando fogo no terreno e tudo, e vai poder avisar, falar para os pais que não pode ser feito aquilo dali, entendeu? Então, eu acho que hoje em dia, eu acredito que a educação vem de casa, mas eu acredito que as crianças estão aprendendo mais nas creches e nos colégios do que dentro de casa. Então, por isso que eu estou falando isso para a senhora. E eu queria dizer o seguinte, a gente está vendo na nossa cidade também, parceria, adote uma praça, adote, entendeu? Então, eu vejo também os colégios, as creches sendo reformadas, mas o que, que poderia ser feito também? A gente vê esses empresários só ganhando dinheiro, vendendo merenda para o colégio, está certo isso, não sou contra. Mas esses empresários também, eles poderiam adotar um colégio, eles poderiam adotar uma creche, não é chegar lá, fazer de um a tudo, não, nem que se fosse ele dessa tinta para pintar o colégio, para dar uma melhorada, entendeu? De alguma maneira, esses empresários também, ajudar os colégios ou as creches. Obrigada, vereador. Primeiro, sobre a nossa obra lá da creche, foi o primeiro projeto que eu tive a oportunidade de acompanhar todos os detalhes, o que eu queria, isso, aquilo, ainda está faltando, porque eu preferi que houvesse a licitação e algum detalhe, aquela passarela unindo, eu falei, né, vereador, a gente deixasse para um segundo momento, e ali com a possibilidade de ampliação, né? Então, eu já sei até a firma que ganhou, não é daqui. Agora, não é a mesma que tocou essas obras aí, não, eu só não vou dizer o nome mal, aqui, mas já está. Mas, de qualquer maneira, são as situações pontuais que a gente vive. Agora, em relação à escola Alcides de Souza na Passagem, eu gostaria de fazer duas pontuações. Ali eu também já tinha solicitado a ampliação da escola com mais uma sala, eu cheguei a dizer que não aconteceu. E a gente
lá para aquela escola. Agora os fuzileiros navais estão voltando em setembro. Eu já conversei da gente. A gente foi lá na troca de comando e eu já dei a minha conversada lá para ver se ele completa lá alguma coisa lá para a gente. Tem problema dos computadores lá também. Mas ali foram desligados. O eletricista já viu a necessidade de material. Segunda-feira já vai estar lá fazendo. Eu não sei também, essas firmas que prestam serviço na nossa cidade também de internet aí, eu não sei, poderia doar a internet para os colégios, né? Eu não posso nem pedir, porque parece que a gente está, enfim, tá? E ali, vereador, eu gostaria de dizer que a gente ofereceu a possibilidade de abertura de uma turma de maternal, porque tinha, até eu te convidei para a reunião, tinham 14. Você tinha passado direto. Aí só 8 efetivaram a matrícula. Eu falei, eu não posso abrir uma turma com 8 alunos, mas a gente está ali. Ali eu autorizei com 10 alunos, a gente abriria essa turma de maternal lá. O mínimo não é esse, mas a gente abriria. Tinham 14 querendo. Quando eu abri, quando eu mandei o mobiliário, quando eu mandei a professora, 8 efetivaram a matrícula. Você está acompanhando bem isso. Eu queria só dizer para a senhora que aquele dia eu passei direto. Eles falaram. Eu fui ver uma rede de esgoto que estava estourada lá, mas eu voltei rápido também. Mas eu acho que eu fiz muito rápido também e a gente saiu. Mas ali agora a gente vai... Inclusive eu vou recolher o material. A professora eu tirei e coloquei em outro lugar e eu vou recolher meu mobiliário que eu mandei para lá. Ué. Se não funcionar, né? Quem sabe no ano que vem dá certo, talvez. Tá, né? Vereadora Michele Cabral. Obrigado, secretária. Obrigado, presidente. Secretária, eu queria dar os parabéns, dizer que é uma grande honra. Eu faço as palavras do nobre vereador amigo Rafael, as minhas palavras. Eu já lhe conheço fora de secretária, sei do seu profissionalismo. Você tem a minha admiração, meu respeito. Queria agradecer a sua equipe também, porque a gente sozinho não faz nada. Eu acredito sempre em equipes. Queria também dar os parabéns. Até perguntei a essa moça, que eu não sei o nome aqui, muito simpática. Supervisora... A supervisora Juliana Serafim. Eu queria deixar aqui um grande agradecimento para ela, porque as duas vezes que eu precisei da abordagem dela, ela foi fundamental, ajudou, uma excelente profissional. Então, eu gostaria muito de deixar registrado. Eu acho que a gente fiscaliza aqui na casa, a gente critica quando precisa, porque é nosso papel. Então, quando a gente tem excelência, como o vereador Saulo disse, aqui, acho que é unanimidade o seu nome, o seu trabalho, o seu profissional, o respeito pela pasta. Então, eu acho que realmente, a minha opinião é que se teve uma assertiva do prefeito municipal, foi a escolha do seu nome pela pessoa que você é, não só pelo seu profissional. Todas as vezes que eu precisei da senhora, a senhora foi maravilhosa. Então, muito obrigada. E da sua equipe também. Eu faço meus parabéns extensivos a toda a sua equipe, porque a gente sozinho não é nada. Aí, secretária, eu gostaria de fazer duas perguntas que eu recebi aqui no WhatsApp, e você me perdoe se já tiver ultrapassada, porque eu recebi agora, a respeito da escola Teucino, no bairro Paraíso. Eu recebi aqui agora há pouco que os estudantes estão no São Bento, eu não sei se ainda está nesse quadro. Me perdoe, até porque é muita coisa, e está um pouquinho distante para eles irem. Se já tem a possibilidade, não sei se já tem, se não tiver, se já tem a possibilidade de ter um ônibus para eles estarem indo estudar, porque me parece que eles estão no São Bento, é isso? Me corrija se eu estiver errada. Nós encontramos a escola Teucino funcionando no bairro São Bento, isso. Porque o telhado não estava adequado. Mas, pela demanda ali, enfim, a gente resolveu fazer uma obra maior, ampliando a escola, e eu até convido todos vocês para ver, está muito boa. Amanhã já deve pintar o nome, amanhã ou segunda-feira. E o que acontece? Ali são duas comunidades distintas.
Paraíso e São Bento. Então, há uma certa discordância da comunidade Paraíso, da comunidade São Bento. Mas eu estive com a comunidade, aproveitei o momento que a comunidade já estava reunida, fui até lá, eles estavam em reunião pedagógica do bimestre, não seria uma reunião específica comigo, eles estavam lá, eu aproveitei o momento, falei alguma coisa com eles e ficou tudo decidido naquele momento da seguinte maneira, nós estaríamos providenciando a transferência total da comunidade escolar, incluindo alunos, profissionais e mais mobiliário e tudo, até o dia 1º de setembro para a nova unidade. E que naquele momento eu assumia com eles que o muro, infelizmente, não havia sido contemplado pelo projeto, mas que o meu compromisso com eles estaria imediatamente fazendo a reforma no muro, mas que eles poderiam ficar tranquilos, tendo em vista que o local onde o muro circunda a escola, ele não é de acesso para o aluno. O aluno ele tem o acesso ali na frente, é um corredor assim, ao lado que o aluno não terá acesso. E, inclusive, foi solicitado, secretária, se a gente der a mão de obra, você dá o material perfeitamente, como a gente tem feito isso com alguns parceiros aqui. E ficou tudo acertado. Mas, infelizmente, depois, por pessoas não presentes na reunião, talvez tenha ocorrido dúvidas. E aí houve toda aquela situação na rede social que muito me aborreceu, e eu dei uma segurada nessa transferência, até, como eu falei antes, até para que esse desânimo ele fosse recuperado. E amanhã eu estou sentando com a diretora da unidade escolar. Mas eu sei que a gente, por mais que a gente queira ficar desanimada 2, 3 dias, não pode, né? Então, eu conversei com a diretora, marquei com a diretora amanhã, nós vamos estar juntas, fechando o cronograma para mudarmos para o bairro Paraíso, para a nova unidade, provavelmente até o dia 16, até o dia 11, desculpe, de setembro, fazendo todo, né, esse transporte. E aí nós vamos oferecer o transporte para aqueles que têm direito. Hoje eles têm transporte. Todos os alunos que estudam lá, que têm o transporte, que têm o direito, eles têm o transporte. Tá? Inclusive, num determinado horário, quem faz a rota são duas monitoras, porque há a troca. Então, ali está tudo ok. Agora nós vamos ver como fica mudando, porque alguns moram mais próximos. Então, a gente vai rever essa situação do transporte. Tá bom, secretária, muito obrigada. Não desanima, por favor. Tá, deixa eu me esqueci de falar, vereadora, muito obrigada por suas palavras. Imagina. Digo mesmo, e eu vou transmitir para a professora Juliana o seu recado, mas eu gostaria de fazer uma ressalva. Ela, infelizmente, ela não é da rede municipal, ela é permutada, tá? Mas ela fez a permuta no ano que eu assumi a gestão da secretaria. Pela amizade que a gente tem de muitos anos, aí ela veio para cá. Então, ela é de Volta Redonda, do município de Volta Redonda. Mas ela, enquanto for possível haver permuta, eu acredito que ela fique conosco. Vereador Marquinhos da Saúde. Boa noite, dona Cida. Boa noite, equipe da educação. Dona Cida, como já falou aí o Rafael, como já falou a Michelle, a senhora sabe que é um prazer para nós, né, receber a senhora aqui, sua equipe, né, pela sua gentileza sempre, pelo seu carinho, né, tem a nossa admiração. Eu queria perguntar sobre se o município, para 2020, tem alguma programação para receber novas turmas do Estado, né, turmas que seriam fechadas no Estado e o município receberia, se tem essa programação, e em que unidade escolar, né, se fossem recebidas, as turmas fossem recebidas, onde é que ficariam? A previsão do concurso, acho que o doutor Saulo fez, né, a pergunta, existe a previsão, né? Eu queria só fazer uma pergunta sobre o percentual hoje aplicado na sua parte. Então, o município tem cumprido os 25%, isso eu também gostaria de saber. Só para terminar, eu queria, a senhora já fica à vontade. E quanto o município recebe hoje, dona Cida, per capita, por aluno e aluno da creche, porque tem uma diferença, né? Merenda e estudo. Ah, isso que eu gostaria de saber. Primeiro de tudo, obrigada pelas palavras, vereador. Posso dizer que eu mesmo, não só, né, com todos aqui. Vamos por parte. Primeiro,
você colocou sobre as turmas, né? Eu estava até conversando aqui antes. A gente teve a oportunidade de conversar com o secretário de Estado exatamente para que continuássemos parceiros, que o município não abraçasse sozinho novas turmas. E a gente conseguiu, né? Não sei em que sentido, a gente esteve lá. Eu não gosto muito de divulgar antes do fato concreto, eu não tenho esse perfil. Eu gosto de dizer as coisas quando eu realmente estou com ela nas mãos. Tá? Então, a gente tem, na segunda-feira anterior à festa, eu tinha uma agenda com a coordenadora regional, professora Mirelle, exatamente para a gente acertar tudo isso, né? O quantitativo para cá, o quantitativo para lá, ratificando ainda a promessa, né? O compromisso de que Santa Isabel e Parapeúna continuariam abraçando todo o segundo, os anos finais do ensino fundamental, do sexto ao nono ano. Tá? Então, a gente teve, eu não vou precisar muito, porque eu dependo exatamente de, vamos dizer, bater o martelo. Mas nós tivemos esse compromisso, eu e o prefeito estivemos lá no gabinete do secretário, Pedro Fernandes, e ele assumiu conosco esse compromisso. Então, a gente, eu só estou esperando esse retorno do que ele vai abraçar, do que nós vamos abraçar, para eu ter uma previsão agora em cima desse novo dado. Mas em cima do dado geral, a gente já tinha, mas eu agora estou mais... pouco mais tranquila, né? Porque essa divisão vai facilitar muito e também não vai causar um desgaste tão grande aqui na rede. E as escolas que atendem esse público são as escolas, são 11 unidades escolares, sendo que nós temos 3 em distritos, que é a Conservatória, que é Pentanha e que é Juparanã. Então, essas unidades escolares também recebem esses alunos, e aqui em Valença nós temos mais 8 unidades que poderiam receber esse grupo. Dá um exemplo para vocês. Nós tínhamos professor, nós tínhamos sala na escola de João Bonito. Nós não pudemos abrir uma determinada turma porque não tínhamos aluno. Eles optaram em vir para a escola do Estado, enfim, aqui para o centro. Então, estava tudo lá. Eu, depois de uma semana, duas, eu chamei a diretora e falei, eu não posso ter hoje uma escola com 6 alunos e 11 professores para aquela turma. Né? Então, a gente tem uma condição de... só um dado. Quase que eu tive que fechar uma EJA, né, noturna, porque eu terminei o primeiro semestre com 1 aluno numa turma e 11 professores. Então, a gente conseguiu, está batalhando, está indo de casa em casa... Tá, então está mais ou menos estruturado, mas eu dependo desse final do Estado para a gente realmente fechar a necessidade. Agora você pode voltar para mim, porque eu já... Previsão do concurso, né? A previsão de concurso, a gente tem todo o estimativo, toda a necessidade, e eu não tenho assim, autonomia para fazê-lo, mas eu tenho autonomia para insistir com o prefeito. Tanto para professor, quanto para... Os outros profissionais de apoio, né? O outro percentual aplicado, está sendo aplicado 25%. Tá. Eu estou sendo chata junto à Secretaria da Fazenda, porque eu tenho uma colaboradora aqui. A primeira coisa que a gente faz diariamente, porque todos nós sabemos que a responsabilidade é sempre muito grande, mas quando o nosso CPF está lá coladinho, é uma responsabilidade até... não é que seja maior, mas é assim, muito mais preocupante, porque você é responsável não só aquilo, mas junto ao prefeito mais diretamente. Né? Então, a gente tem o percentual, tem sido cumprido, até superior, né, Maria Lúcia? Diariamente, a gente abre as contas, a transferência dos valores, tudo isso, e o percentual está superior, está ali, entre 26%, entre 27%. Tá bom? Mas na hora que você quiser, a gente tem tudo isso lá diariamente, tá? Uma pastinha específica para isso. E o valor per capita, né, dos alunos também? O valor per capita eu não sei te precisar, mas eu sei que o menor, acho que são 30 centavos em relação à nutrição escolar. 30 centavos mês, tá? 30 centavos. Olha que absurdo. 80 centavos. Eu vou falar em termos gerais da merenda. A gente, em 2019, 2018, nós gastamos, tirando o gás, nós gastamos 5 milhões e 500 com a merenda. E nós recebemos do governo federal, não chegou a 1 milhão e meio. Tá? Tiramos daí o gás, tá? O município
município põe... É, e do Fundeb, se não me engano, é 3,80 aluno, ano, mês. Desculpe, 3,80. Deixa eu te corrigir, desculpa, Marquinho. Só para você ter uma ideia, 1.436 crianças na pré-escola, às vezes 0,30 centavos, R$430 por refeição para 1.436 crianças. Essa conta não fecha nunca. Fecha nunca. Essa conta não vai fechar nunca. Tá. R$130. É, eu só queria fazer um agradecimento, secretária, para terminar isso. A nossa parceria ali na escola. José Alves da Mota. E lá na Geralda Fonseca, que... O amigo, ele fez uma pequena cirurgia, né? Demorou a chegar o material, o amigo fez uma cirurgia, a gente está aguardando para poder concluir. Tá. É, aquilo que eu conversei. A gente devagar, a gente procura. Só me dá um tempo. Eu agora estou em débito com outro aqui, parceiro também, mas eu já pedi a ele, aguarda só um pouquinho... Porque a gente tem que buscar essa possibilidade de forma que não haja, que a gente não transgrida a legislação, né? Muito obrigado. Eu que agradeço. Vereadora Fabiane Vasconcelos. Boa noite. Da secretaria. E a toda essa equipe. Bom, sobre a educação inclusiva, o número é um número bem significativo, né? 144 alunos. Você falou em cima dos dados que teriam ainda em torno de 9 alunos, 8, né? 8 alunos que precisariam. Que ótimo. Precisaria ainda desse acompanhamento. Eu queria saber se você tem em mãos, né, esses 9 alunos, aonde eles estão, na verdade, pontuados, em quais escolas, né, se conservatória ainda há esse déficit, porque as pessoas também falam sobre isso. Aqui não está dando para, assim, perceber exatamente aonde é. E com relação ao EJA, né, te agradecer, pedido nosso aí, essa luta. Obrigada aí por ter implantado em conservatória. Não ainda, né, da maneira que a gente esperava, porque as pessoas, na verdade, né, na verdade, as pessoas necessitavam desse horário sendo à noite. Mas já é um avanço, né? A gente espera que a gente consiga aí implantar mesmo no turno da noite. Bom, assim que a gente iniciou a legislatura, agora após o recesso, eu fiz um requerimento, provavelmente não deve estar em suas mãos ainda, porque eu não recebi a resposta. Em conservatória, com relação à creche Paulo Domingas, nós temos lá a junção de duas turmas, né? O MA1A e o M1B. Então, isso aí está trazendo um transtorno, eu não sei se... te passar exatamente, né, a situação que está acontecendo lá. Então, em torno de 23 crianças, eu queria te pedir, né, já fiz através do requerimento, agora presencialmente, né, com a sua presença aqui na sessão, essa sensibilidade para estar, pelo menos, já que se não for possível, né, as crianças serem adaptadas novamente, cada uma em sua turma, que pelo menos nos horários de pico, que se coloque uma pessoa, né, só tem um monitor e uma professora, mais uma monitora para estar ajudando aí nesse horário de pico, porque, infelizmente, o atendimento não está sendo conforme o anterior. E com relação ainda, né, à creche Valdo Domingas, eu queria que, se possível, né, uma vistoria melhor, principalmente com relação à parte de trás da creche. Porque a gente sabe, né, que na maioria das vezes essas empresas que ganham, né, as licitações, a obra é de péssima qualidade. Realmente, a creche Valdo Domingas, para quem conhece a parte de trás, está assim uma coisa nebulosa. Então, eu queria também, requerimento meu, indicação minha na casa, se você pudesse dar essa atenção maior lá, né, já foi feito até a cobertura da passarela, obrigada por esse atendimento aí. Mais uma atenção melhor aí para a limpeza da parte de trás e uma revisão na obra que está lá pronta já. Obrigada. Boa noite. Vamos em relação à creche Valdo Domingas.
Nós temos ali, vereadora, um aluno na creche Vó Domingas, um aluno autista. Esse aluno, ele está sem monitora, me corrijam ali, eu acho que foi um aluno que saiu e voltou, a mãe primeiro queria só parcial, foi um pouco confusa a história desse aluno. Tá? Então, nós estamos fazendo com ele um horário de adaptação. Tá? Então, eu acho que ele tem monitor no horário, e não é alguma coisa assim, mas a gente está providenciando, está olhando. Tá? Em relação à junção, eu já recebi e já lhe respondi, tá? Só que ainda não chegou, então, em suas mãos. Aí, se for possível, a gente pode conversar depois a partir da resposta, ou você já quer alguma coisa aqui? Tá. Deixa eu lhe dizer em relação à junção. O que, que aconteceu? Infelizmente, houve um equívoco por parte da Secretaria de Educação na abertura das duas turmas. Maternal, o limite são 22 alunos. E segundo legislação federal, para cada 15 alunos, um adulto. Então, se nós temos hoje 22 alunos, nós teríamos direito a dois adultos, o professor e o monitor. Tá? E antes nós estávamos com 13 alunos e com 12 adultos. Na verdade, nós não estávamos até com mais adultos ali. Mas por que que houve a junção? Você vai ter oportunidade de ver na minha resposta. A frequência dos alunos. Tem alunos ali, num total grande, que já deveriam ter perdido a vaga na creche, pelo quantitativo de faltas. Então, por isso que eu, posterior à chegada da resposta, se a gente puder voltar a conversar em cima dos dados que eu lhe mandei. Tá? Mas a frequência, eu mandei a cópia dos diários também. A frequência tá muito baixa. Tem dia que tem 5 alunos numa turma, você vai ter oportunidade de ver ali. E isso acarreta um prejuízo muito maior no desenvolvimento de hábitos, de atitudes, de planejamento, porque o professor não tem uma sequenciação. Ele não pode progredir, porque ele vai, ele volta, para atender aquele que esteve ausente. Deixa eu só responder a outra pergunta. Amanhã está indo lá para voltar a colocar o corrimão que caiu, né, ali daquela passarela, e está dentro da minha previsão para o ano que vem. Eu não sei se eu vou conseguir. Tem um outro pedido também aqui, uma outra indicação, está dentro da minha previsão. Vamos torcer para a gente conseguir, tá bom, vereador? Conto com a sua ajuda, tá bom? Eu que agradeço, tá? Vereador Marcelo de São Isabel. Presidente, boa noite, senhora secretária, boa noite a todos aqui. Na verdade, presidente, eu não tenho nenhuma pergunta a fazer, né? Só mesmo elogiar a senhora, a sua equipe. A gente praticamente não faz nada sozinho, né? Tem sempre a equipe, o valor, o mérito, tudo a gente tem que estender a todos, né? Eu vejo lá pelo lado do quartel, lá das coisas, até o soldadinho lá que faz o trabalhinho dele, é importante para um contexto geral. Selva. E eu só gostaria também, secretária, o professor Rafael me permite fazer uma retificação na sua fala também, sou professor. Talvez eu seja o único aqui que tenha na minha carteira de trabalho a Prefeitura Municipal de Valença. Eu lecionei aqui nessa prefeitura, no meu começo, lá antes de entrar, né, para a Marinha. E fica esse registro aqui com muito orgulho. Mas, secretária, eu gostaria de agradecer a senhora e que a senhora estendesse esse humilde elogio, esse reconhecimento, porque recentemente eu visitei as escolas do Distrito de Santa Isabel, né? A escola lá, João Batista Gomes, as 3 escolas rurais. Fiz uma questão de visitar essas escolas no horário da merenda e eu vi o carinho com aquelas merendeiras, né? E as professoras rurais tratam aquelas crianças, a merenda com iogurte, com frutas, né? Verduras, legumes, carnes. Então, a gente só tem parabenizar a senhora e torcer para que esse trabalho continue, né? Na medida do possível, nessas visitas, né? Como a gente dizia lá na Marinha, nada é de graça. Então, eu fiz aqueles
aquelas indicações, fazendo aqueles pedidos, né, particulares para cada unidade, com aquela deficiência. Eu tenho certeza que a senhora vai olhar aquilo com muito carinho, a sua equipe, para a gente tentar desenvolver um trabalho profícuo ao longo desse ano, o ano que vem, enquanto a gente estiver aqui fazendo a nossa parte. Meu muito obrigado, secretário, muito obrigado à sua equipe, uma boa noite, que Deus nos abençoe. Vereador, primeiro eu gostaria de agradecer suas palavras, carinho, respeito é recíproco, mas eu gostaria de fazer um convite. Não quer voltar para a rede, não? Não. A gente não foi aceito, tá? Infelizmente, está guardado lá o que eu falei para a vereadora, tem. E aquela outra situação, só pedi para guardar um pouquinho, tá? E a gente está aí buscando acertar, cometendo muitas falhas, mas buscando acertar. Muito obrigada pelo... Muito obrigada por suas palavras e fico triste de você não ter aceito o nosso convite. Vereador David Nogueira. Presidente, secretário, boa noite. Agradecer a iniciativa de ter vindo aqui, dizer, reafirmar o que já disse na tribuna na semana passada, de que o exercício do poder republicano se fortalece com a vinda dos secretários aqui, tem uma escala com as datas já pré-estabelecidas, e isso é uma medida talvez inédita na história dessa Câmara, e que só demonstra o amadurecimento e principalmente o ambiente saudável que se criou na política de Valença desde que não vejo há mais de 20 anos. Né? A gente recebe a secretária, como recebeu a Soraya semana passada, de forma muito, muito cordial, mas preservando também a função precípua dessa casa, que é manter o controle fiscalizatório, manter o controle das ações, para que a gente também possa prestar conta do nosso trabalho. Eu não me sinto à vontade de perguntar nada aprofundado com relação à explanação, porque tive que me ausentar no momento, e aí já justifico, secretária, que a gente amanhã, a Valença está se expondo pela primeira vez também uma medida inédita do governo Fernandinho Graça no Salão Estadual de Turismo, e a gente estava definindo alguns parâmetros lá no PIR Mauá, é uma medida que pode transformar a vida da cidade na captação de turistas, no fomento da política de turismo, não menos importante que a vinda de Vossa Excelência aqui, mas que também precisava dessa atenção, e eu me dividi, o professor Rafael veio, eu fiquei, enfim, para que a gente tenha essa condição de trabalho. Queria só fazer memória, secretária, de uma medida super positiva, corajosa, que a secretaria teve, em que eu pude acompanhar e participar direto, que foi a municipalização do Colégio Daura, lá na Biquinha, e eu pude acompanhar de perto todo o processo. Foram processos traumáticos no começo, de muita contradição, participação do deputado André Correia foi primordial, do prefeito Fernandinho Graça, para que aquelas crianças tivessem o mínimo de dignidade que se é necessário dentro de um pensamento educacional. Eu conheci o antes, né, nós entramos em 2017, em 2016, 2015, 2014, ressaltando, secretário, que foi um projeto de autoria da senhora ainda, onde fizemos até a homenagem ao meu avô na época, e assim, e era muito triste para toda a comunidade da Biquinha, para todo o bairro da Biquinha, ver as crianças estudando em cima de um forno de padaria, onde a sala, a extensão da sala de aula era a extensão da cozinha da escola, então o cheiro da merenda, do preparo da merenda invadia a sala de aula, então você tinha uma situação decadente mesmo, e pela ousadia da secretaria, pela coragem do enfrentamento do tema, foi a primeira escola municipalizada, foi o Daura, e hoje é um projeto bem sucedido, é um projeto exitoso, onde a comunidade, num primeiro momento, resistiu, mas que depois viu que foi a medida mais acertada naquele momento. Então, eu vou sempre render todo tipo de homenagem, porque sofri junto com aquelas pessoas, que tinham parentes meus, inclusive, que estudavam lá, e sei da transformação que foi hoje a escola municipalizada Daura, com essa medida ousada, corajosa e exitosa. Então, fica o registro aqui que eu vou poder usar um pouquinho da atitude de vocês como minha, porque fiz campanha também para que essa escola fosse municipalizada, e esse é o legado, com certeza a gente pode passar da ocupação do cargo
e deixar para as futuras gerações. Obrigado aí, boa noite. Obrigada, vereador David. E a gente agradece também, não foi fácil aquele momento, mas o seu apoio foi imprescindível para que a gente avançasse. Então, também não posso deixar de registrar isso aqui. Tá? Muito obrigada e vamos continuar aí. Secretária, eu sou o último vereador. Ah, enfim, eu não vou fazer propriamente uma pergunta, mas, enfim, colocações, que eu acho que de colocações e críticas construtivas que a gente avança. É só dessa forma que se dá para ser gestor, escutando mais do que falando mais. Mas antes de qualquer colocação e posicionamento, eu gostaria de antemão agradecer a senhora, agradecer ao prefeito municipal, mas principalmente agradecer ao Beto aqui hoje presente, diretor do CIMI Valença, e toda a sua equipe, agradecer o espetáculo que foi a apresentação da professora Leila, com um aluno, acredito, do CIMI, e a satisfação e a honra de ter participado de uma festa tão simples, tão singela, mas feito com tanto amor, tanta dedicação e tanta crença em políticas públicas voltada para o especial no município de Valença. Muito obrigado a todos. Eu gostaria, secretária, de minha colocação ser da seguinte forma, que eu vejo vejo a dificuldade que é, o custo que é manter e bater metas estipuladas na Secretaria de Saúde, metas estipuladas hoje, no caso, Secretaria de Educação. E só bater metas, a gente também não avança como gostaríamos. Eu acho que o diferencial é o algo a mais. O diferencial, às vezes, é aquela cereja no bolo. E eu vejo e me retrato que a cereja do bolo poderia ser, em situações específicas, por exemplo, conservatória voltada para a música, de repente, numa outra região do nosso município, voltada para a fabricação de queijo, e às vezes para a dança, mas vejo, ao exemplo que vejo, porque eu acompanho muito, sou muito observador, ao exemplo que vejo um colégio que é do município, que é o Balbina, ele tem tudo que os outros têm. Todos os outros têm tudo que ele tem. Mas eu acho que o diferencial ali, essa procura incessante pela uma vaga ali, e tem que ser, que a gente quer o melhor para os nossos filhos, é o diferencial. É porque lá, dito pela própria dona Regina, é lógico que tem a instituição por trás, mas tem aquele aluno, aquele professor específico. É, às vezes, o professor de arte, às vezes é o professor de... Enfim... e isso é uma colocação que vejo que pode ser pensado. E a outra situação que vejo, e a necessidade que isso existia e não existe mais, e falo também na grade curricular que hoje os alunos e a secretaria é obrigada a cumprir, eu vejo que falta uma coisa fundamental que vejo na educação de qualquer município, que é a matéria de moral e cívica. Vem a junção ao que o vereador Celcinho falou, com as palavras dele, mas com muita sabedoria. Com muita sabedoria. A gente não pode... Eu tenho uma lei aqui que tramitou, que o prefeito acho que vetou, que trata justamente disso. Você não pode só, por exemplo, o guarda municipal multar as pessoas dentro do município de Valença, aplicar uma multa, vereadora Michele, e o município também, e aquele dinheiro arrecadado com aquela multa, não ser revertido num programa educacional. Senão a nossa população nunca vai ser educada.
o que o Celcinho falou, da moral cívica, que eu falo da moral cívica, é justamente o professor Rafael está aqui, o Marcelo está aqui, é professor, você não vê mais hoje hasteando a bandeira como era antigamente. Você hoje não vê uma moral cívica tratando da preservação dos mananciais, das nascentes. Você não vê o moral cívica incluindo a lei do trânsito, as leis ambientais, as leis... Enfim, no todo, a consciência do não ao feminicídio, ao combate à violência doméstica, isso tudo estaria incluído na matéria de moral cívica. Então, fica isso, não como uma pergunta, como sugestão. E acreditando, secretária, só para terminar no que o vereador Marquinho falou, e eu, desde a época do ex-prefeito Álvaro Cabral, que eu tive o prazer também de trabalhar junto da mesma maneira, nós, depois de 11 dias de serviço, eu falo para a senhora, para a equipe da senhora, dar um pulo na escola do Desvio Gomes. Nós recuperamos todo o colégio, pergunta a dona Izu. Nós pintamos o colégio, nós pintamos a sala, nós pintamos o banheiro, nós pintamos, enfim, ao entorno, nós conseguimos tirar a goteira, nós conseguimos arrumar a biqueira que estava caindo, enfim, pouca coisa, mas acredito que nem tudo pode ficar por conta do município. A parceria é necessária, a obrigação nossa não pode ficar somente em conversa e em discurso. Muito obrigado pela presença da senhora, muito obrigado, Beto, sua equipe. Enfim, estou à disposição. Você me dá mais, eu tenho direito mais um minuto? Então, deixa eu lhe falar. Hoje recebi a diretora da Geralda Fonseca, do Desvio Gomes, e está marcado, eu vou lá terça-feira, tá? Vou resolver um problema, mas ela me falou. Agora, eu tenho muito um carinho muito grande por aquela unidade. Quando assumi a secretaria em 2005, as carteiras lá foram a primeira unidade que eu troquei as carteiras, depois eu fiz aquela cobertura lá. Aí depois eu saí e não dei continuidade. Então, a gente tem a Izu, está lá, ela hoje veio se desabafar comigo. Então, a terça-feira está agendado para eu ir lá. Eu só vou voltar aqui numa fala do vereador Celcinho. Eu tenho que cumprir, vereador, uma lei federal de proporcionar capacitação para todos os profissionais de educação dos primeiros socorros. Eu já tenho a pessoa, eu só ainda não consegui organizar, porque eu tenho 1.600 servidores, eu ainda não consegui viabilizar uma possibilidade de não atrapalhar o dia letivo e ao mesmo tempo, mas eu ainda pretendo fazer nesse ano, para os profissionais de educação, e em algumas unidades a gente já teve a presença do Corpo de Bombeiros fazendo, né? Agora, tudo isso que o vereador, presidente, falou e que você falou, a gente segue, né, uma determinação maior, mas a gente trabalha em forma de projeto. Não é assim, a gente não consegue um eco grande, porque há uma rejeição, por exemplo, hastear a bandeira. Chega numa fase que os adolescentes não querem saber disso, aí brigam, debocham, enfim. Mas a gente tem obrigatoriedade de uma vez por semana cantar e hastear a bandeira nacional e uma vez por mês o canto do hino de Valença. Tá? Quem teve a oportunidade de fazer o encerramento da placa da escola de Osório, vereador Saulo, eu me lembro que estava lá, eu não me lembro de mais algum, é muito bonitinho as crianças cantando o hino de Valença. Então a gente está procurando fazer isso. É muito difícil, mas a gente vai conseguir. Secretário, já te dou meus parabéns. Muito obrigada, porque vereador. Eu acho que é de boa importância para o município. Muito obrigada. Nada mais, nenhum questionamento de nenhum vereador. Eu deixo a senhora, se quiser fazer algumas considerações finais, e dê como encerrada a presença da senhora nessa Casa Legislativa. Eu só gostaria mais de uma vez de agradecer a todos vocês a oportunidade de estar aqui presente, tá? Sempre que for necessário, estou à disposição, não só aqui, mas principalmente na Secretaria de Educação, e dizer que sem vocês, sem essa parceria de vocês, sem essa relação, essa empatia, a gente não conseguiria avançar. Então, muito obrigada de coração a cada um de vocês. Que Deus nos abençoe, todos nós. Vamos agora para a leitura dos ofícios e correspondências.
Boa noite a todos. Após o uso da tribuna da secretária de Educação, vamos do memorando do vereador Silvio Graça. Senhor presidente, através de sua assessoria, venho justificar sua ausência na sessão de hoje, tendo em vista pelo incomparecimento, o fato de ter viajado para o interior do estado de São Paulo para cumprir a agenda partidária já previamente marcada. Atenciosamente, Gabriel Moreira. E o Conselho de Alimentação Escolar vem através desse, da ciência, a composição do Conselho de Alimentação Escolar, bem como o plano de ação. Os representantes do Poder Executivo é a Nádia e a Mariane, da Secretaria de Educação. Dos docentes é a Patrícia, a Solange e a Cristiane Ferreira. Dos pais é o Wanderson, a Maria José e a Graziele e a Manuela. Das entidades civis organizadas é o Ventura, o Wanderson, a Maria Simone e o Márcio da Silva. Solicitamos que a composição do mês seja lida em sessão para a ciência da população. E tem aqui o boletim oficial e os anexos das ações do Conselho de Alimentação Escolar do município de Valença. Tem também a resposta dos requerimentos e indicações aqui para a vereadora Fabiane Vasconcelos, do senhor prefeito municipal, falando sobre a junção das turmas Martenal 1A e 1B da creche Vó Domingas e a questão do quantitativo de alunos. E aqui tem a relação e a frequência ser encaminhada para a nova vereadora. Também tem a resposta para a vereadora Michele, do senhor secretário de Serviço Público, no que diz respeito ao item 3 do Departamento de Obras Conveniadas, sobre a limpeza dos bueiros para iniciar os serviços de canalização de águas pluviais, provavelmente no bairro do João Dias. Está aqui a resposta da vereadora Michele. O vereador David também tem aqui a questão da escola Teucino, toda a questão da tomada de preço, CNPJ, o cronograma, e aí está o retorno do vereador David Nogueira. As cópias do ofício serão encaminhadas aos respectivos vereadores. Vamos agora à leitura dos pareceres. Parecer da Comissão de Constituição, Justiça e Redação ao veto total referente ao projeto de lei ordinário do vereador professor Rafael, que dispõe sobre a obrigatoriedade do profissional tradutor e intérprete de Libras e solenidades públicas. Discussão única. Trata-se de apresentação do veto total ao projeto de lei, no qual foi aprovada a Lei 3077 do vereador professor Rafael. Sustenta em suas razões de veto que há inconstitucionalidade formal por vício de iniciativa, na medida em que se constitui em evidente afronta ao preceito constitucional de separação de poderes previsto no artigo 2 da Constituição Federal. Sustenta ainda que o projeto de lei dispõe sobre matéria de iniciativa reservada ao prefeito municipal, ao determinar novas atribuições aos servidores públicos, afrontando dispositivos constitucionais. Por fim, vem apresentar o veto total ao projeto de lei. Das razões para rejeição ao veto. Devido ao veto total apresentado pelo Poder Executivo, oriundo do vereador professor Rafael, ele recebeu a devida apreciação quanto ao seu aspecto constitucional, legal e jurídico, nos termos do disposto do artigo 52 da LOA, artigo 265, do regimento interno, merecendo a rejeição do veto total. Analisando o presente veto, não assiste razão ao chefe do Poder Executivo, merecendo a rejeição ao veto total pelas razões que passa a expor. O presente projeto de lei, objeto do veto, tem como finalidade dar a todos os cidadãos possibilidade de serem incluídos de forma ativa nas solenidades públicas que ocorrem em nosso município. Em sua justificativa, informa que a presença do profissional intérprete de Libras em solenidades oficiais do município não trará quais ônus para os poderes executivos ou legislativos, pois constará como função inerente ao cargo. Ao examinar o projeto de lei ordinário, verifique-se que a matéria de natureza legislativa e quanto à iniciativa é de competência comum a esta casa para legislar. Quanto ao aspecto material, manifesta também pela constitucionalidade, com fundamento do artigo 1, inciso 3, parágrafo 3, inciso 2, da Lei Orgânica Municipal e artigo 160, bem como a Lei Federal 10.741 de 2003. O Supremo Tribunal Federal firmou um entendimento no sentido de que a hipótese de limitação de iniciativa parlamentar estão taxativamente previstas no artigo 61 da Constituição, que trata da reserva de iniciativa de lei do chefe do Poder Executivo. Não se permite, assim, interpretação ampliativa do citado dispositivo constitucional para abarcar matérias além daquelas relativas ao funcionamento
e a estruturação da administração, daquelas relativas ao funcionamento e estruturação da administração pública. Mais especificamente, a servidores dos órgãos do Poder Executivo. Nesse sentido, cito o julgamento da ADI, da 2672, do relator à ministra Ellen Grace, pelo acordo ao ministro Aires Brito, a ministra Carmen Lúcia e o ministro Eros Grau. Isso, assim, ementado, que interessa. Inconstitucionalidade formal não acolhida. Ao contrário do afirmado pelo requerente, a lei atacada não cria ou estrutura qualquer órgão da administração pública local. Não procede a alegação de que qualquer projeto de lei que crie despesa só poderá ser proposto pelo chefe do executivo. As hipóteses de limitação da cláusula no artigo 61 da Constituição do Brasil, matérias relativas ao funcionamento da administração pública, notadamente no que se refere a servidores e órgãos do Poder Executivo, precedente, assim somente nas hipóteses previstas no artigo 61, parágrafo 1º da Constituição, ou seja, no projeto de lei cujas matérias seja iniciativa resiliente, é o Poder Legislativo não poderá criar despesas. Ressalto, ademais, no tocante à reserva iniciativa referente à organização administrativa, que esta Corte já pacificou jurisprudência no sentido de que a reserva de lei de iniciativa do chefe do Poder Executivo, prevista no artigo 61, parágrafo 1, 2b da Constituição, somente se aplica aos territórios federais. Ademais, as hipóteses de iniciativa privativa devem ser interpretadas de forma restritiva, não apenas no sentido que a enumeração constitucional é taxativa, mas também e principalmente porque não se deve ampliar por via interpretativa o alcance dos seus dispositivos. De acordo com a interpretação que entendemos ser a mais adequada ao sistema constitucional brasileiro, a linha do inciso 2, parágrafo 1º, artigo 61 da Constituição Federal, não veda ao Legislativo iniciar projetos de lei sobre políticas públicas. Assim, defendemos a ideia de que a exclusividade da iniciativa do Executivo restringisse efetivamente a leis de criação ou extinção de órgãos, entidades ou ministérios e do Poder Executivo, logicamente, João Trindade, processo legislativo. Aí tem a citação. Perceba-se que, ao se adotar essa linha de argumentação, é necessário distinguir a criação de uma nova atribuição, o que é vedado mediante iniciativa parlamentar, da mera explicitação e ou regulamentação de uma atividade que já cabe ao órgão. Por exemplo, a disponibilidade do tradutor de Libras nas solenidades públicas não está se criando o cargo de intérprete de Libras, e se regulamentando, lato sensu, uma atividade que já cabe ao mesmo desempenhar. Por fim, é possível apontar o argumento favorável à interpretação que admite escolha racional coletiva de prioridades, de respeito à iniciativa legislativa de políticas públicas. Trata-se da prerrogativa geralmente atribuída ao Poder Legislativo, de formatar as políticas que culmina na escolha, que pode ser exercida, se não de forma exclusiva, pelo menos de forma concorrente pelo Legislativo. No caso do exame, a lei municipal não cria ou altera a estrutura da atribuição de órgãos, nem trata do regime jurídico de servidores públicos, frisando-se ainda que a presença do profissional intérprete de Libras em solenidades oficiais do município não trará quais ônus ao Poder Executivo Legislativo, pois constará como função inerente ao cargo, motivo pelo qual não vislumbro nenhum vício. Voto. Pelo exposto, a Comissão de Constituição, Justiça e Redação, na pessoa do seu relator, opina pela rejeição do veto total ao projeto de lei. Sala das comissões, vereador David Nogueira, acompanha o Saulo Correio e a vereadora Michele Cabral. Discussão única e votação do dia 27/8/2019. Parecer da Comissão de Constituição e Justiça, a redação, o veto total do vereador Fábio Antônio, que diz sobre o tombamento do poço d'água existente no 6º Distrito. O vereador não se encontra. Vou ler o próximo. Parecer da Comissão de Serviços Públicos, Obra e Infraestrutura, no que diz respeito à criação de nomenclatura do logradouro público do bairro Biquinha, que passará a ter denominada de Travessa Passa 20 e da Outras Providências. O projeto de lei ordinário teve a apreciação desta comissão, quanto à conveniência. Trata de projeto de lei ordinário oriundo do vereador David Nogueira, com a finalidade de denominar a Travessa Passa 20, o perímetro compreendido à Rua Santa Augusta, entre os números 78 e 84, no Porto Biquinha. Pelo exposto, a Comissão de Serviços Públicos, obra da pessoa de sua relatora, opina pela regular tramitação. Sala das comissões, 20 de agosto, assina a vereadora Michele Cabral, junto com o Marquinho da Saúde, junto com o professor Rafael. Primeira discussão, no dia 27/8/2019. Então, voltando à questão do veto total,
o relatório do veto total do Poder Executivo, apresentar o veto total ao projeto de lei, no qual foi aprovado na Lei 3.116, nos artigos 52, parágrafo 1, artigo 69, inciso 4, da Lei Orgânica do Município. Devido o veto total aprovado pela Lei 3.116/2019, do vereador Fábio Antônio, recebeu a devida apreciação quanto ao seu aspecto constitucional, legal e jurídico, nos termos dispostos 52 do artigo 265 do regimento interno, merecendo a rejeição total do veto. Analisando o presente veto, não existe razão o chefe do Poder Executivo merecendo a rejeição do veto total. O presente projeto de lei, objeto do veto, tem como finalidade, cara, definitivo tomamento do poço artesiano. Ao examinar o presente projeto de lei ordinário, verifique-se que é matéria de natureza legislativa. Enquanto a iniciativa de competência comum desta casa para legislar sobre assuntos de interesse local, constando dispor 14, 5 da Lei Orgânica Municipal. Quanto ao aspecto material, manifesta também pela constitucionalidade, com fundamento do artigo 14, 176 da Lei Orgânica Municipal, artigo 160, parágrafo 1º, inciso 2 do Regimento Interno. Por sua vez, o artigo 23, 6 e 11 do Constituição Federal, de caráter material, atribui aos entes federados, União, Estados, Federais e Municípios, a competência comum, competência de implementação para proteger o meio ambiente, combater a poluição, proceder ao registro, acompanhamento, fiscalização das concessões, direito de pesquisa, exploração de recursos hídricos, minerais e seus territórios. Dessa forma, atribuir que a normalização da regulamentação, seja essa lei, não invadiu a matéria reservada ao chefe do Poder Executivo, pois cabe segundo a regra constitucional. Outro ponto que não merece prosperar diz respeito ao afronto do direito da propriedade com o tombamento do poço d'água, pois ao contrário do que afirma o Poder Executivo nas razões de veto, a propriedade é pública, não tendo que seguir nenhum critério, pois o tombamento atende ao interesse público. É o parecer. Voto. Pelo exposto, a Comissão de Constituição, Justiça e Redação, na pessoa de seu relator, opina pela rejeição do veto total ao projeto de lei 079/2018, no qual foi devidamente aprovada. Sala das Comissões, 29 de julho, vereador David Nogueira. E acompanha a Michele Cabral e o Saulo Correia. Discussão única e votação no dia 27 de 8 de 2019. Agora nós vamos para a leitura dos requerimentos. Requerimento 261 do vereador Marcelo de Santa Isabel. O vereador Marcelo requer ao prefeito solicitando que seja verificada a falta de atendimento do CRAS do distrito de Santa Isabel do Rio Preto. O núcleo do CRAS desse distrito está sem funcionamento contínuo há algum tempo. O atendimento do CAD único, entre outros serviços essenciais, não está acontecendo conforme planejado, que seria de 15 em 15 dias. A falta de transporte para os funcionários até o distrito, que deveria estar acontecendo através da Secretaria de Assistência Social, talvez seja o motivo pelo não cumprimento do que fora programado. Os munícipes estão procurando a subprefeitura, a este vereador, com essas reclamações e questionamentos, o que os leva a elaborar a presente propositura. Solicitamos, por meio deste requerimento, uma atenção maior das secretárias sobre as questões citadas. Sala de sessões, 22 de agosto, vereador Marcelo de Santa Isabel. O requerimento do nobre colega está em discussão. Não tendo quem queira discutir, aprovado. Requerimento 263 da vereadora Michele Cabral. A vereadora Michele Cabral, no uso de suas atribuições na forma regimental, requer a Vossa Excelência o encaminhamento do presente requerimento à emissora da TV Rio Sul, solicitando a inclusão de Valença na campanha Caminhada do Amicão, para que possamos ajudar os animais carentes e protetores independentes. Vem por meio do presente requerimento solicitar que o nosso município seja contemplado com a campanha do Amicão, que tem feito um grande sucesso na nossa região, abraçando essa casa tão nobre como a Causa Animal. Sala de sessões, 22 de agosto, vereadora Michele Cabral. O requerimento da nobre colega encontra-se em discussão, não tendo quem queira discutir, aprovado. Presidente, uma questão de ordem. Eu só queria pedir para o requerimento 237 da última sessão, para ele ser retirado, por favor. Requerimento 237, de minha autoria, para ser retirado. Se não me engano, foi na última ou penúltima sessão. Queria que a casa se atendesse ao pedido da nobre colega e retirasse o requerimento dela. Obrigado, presidente. Requerimento 262 do vereador professor Rafael. O vereador com assento nessa casa legislativa requer ao excelentíssimo deputado federal,
Luiz Antônio Correia, a inserção do município de Valença, do estado do Rio de Janeiro, no programa de fortalecimento de conselhos de direitos dos idosos do Ministério da Mulher, da Família e do Idoso. Justificativa. Em audiência com a ministra da Mulher, Família e do Idoso, a senhora Damares Regina Alves, e com o excelentíssimo deputado federal Luiz Antônio, foi levantada a questão do fortalecimento dos municípios que já possuem conselho. Em Valença, já existe a lei do Conselho do Idoso, o Conselho do Idoso em funcionamento e a lei do Fundo Municipal do Idoso, que foi de autoria deste parlamentar. Desta forma, pedimos a inserção do município de Valença no citado programa em tela, a fim de equipar o Conselho do Idoso com computadores, impressoras, carros, mesas, cadeiras e armários. Sala das sessões, 22 de agosto, vereador professor Rafael. O requerimento do novo colega encontra sem discussão, não tendo quem queira discutir, aprova. Requerimento 265, também do vereador professor Rafael. O vereador com assento nessa casa requer, no uso da atribuição que lhe confere o artigo 123, requer ao Ministério da Mulher, Família e dos Direitos Humanos, aos cuidados do ilustre senhor Paulo Fernando de Melo da Costa, a inserção do município de Valença, estado do Rio de Janeiro, no projeto Viver. Justificativa. Em audiência com a ministra da Família, senhora Damares Alves, e o excelentíssimo deputado federal Luiz Antônio, ficou pactuada a inserção do município de Valença no programa de envelhecimento ativo e saudável, projeto Viver. Valença, proporcionalmente, é uma das cidades mais envelhecidas no estado do Rio de Janeiro, conforme dados do IBGE. Políticas públicas de prevenção e promoção da saúde, no que diz respeito ao empoderamento do idoso, são de grande valia para a dignidade dos idosos valencianos. Desta forma, peço a inserção do município de Valença no citado programa em tela. Sala das sessões, 22 de agosto, vereador professor Rafael. O requerimento do nobre colega encontra sem discussão, não tendo quem queira discutir, aprovado. Requerimento 266, também do vereador professor Rafael. Ele requer ao Ministério da Mulher, Família e dos Direitos Humanos a doação de um veículo aos cuidados da Guarda Municipal de Valença, Estado do Rio de Janeiro, a fim de atuar no combate à violência contra a mulher, concernente à Lei 11.340, Lei Maria da Penha. Em audiência com a ministra da Mulher, Família e do Idoso, a senhora Damares Alves, com o excelentíssimo deputado federal Luiz Antônio, a mesma nos informou que o Ministério realiza a doação de veículos para as guardas municipais, a fim de que os mesmos, de posse de um veículo identificado, atuem para coibir a violência doméstica e familiar contra a mulher. Diante do exposto, este parlamentar solicita para a Guarda Municipal a doação de um veículo para os fins. Sala das sessões, 22 de agosto, vereador professor Rafael. Em discussão, o requerimento do novo colega, não tendo quem queira discutir, aprovado. Indicação 373, da vereadora Michele Cabral. A indicação da vereadora é em relação ao esgoto a céu aberto na rua Isaír Alves Sacramento, no bairro São José das Palmeiras. É a indicação. Perdão, vereador, porque estava... O requerimento do vereador Pedro Graça, no qual eu peço desculpa não ter visto, vereador, encaminho o requerimento solicitando a moção de aplauso à senhora Vera Lúcia Garcia de Almeida, proprietária do MB Curso, localizado na rua São Pedro, em Parapeúna. A senhora Vera Lúcia empreendeu em Parapeúna o MB Curso, que oferece curso de inglês, preparatório para vestibular e concurso, formação profissional, entre outros. Com esta visão empreendedora, ela proporciona a comunidade de formação e preparo sem que precise deslocar o distrito, melhorando assim a formação e a oportunidade. Diante disto, justo que faça uma homenagem, quem sabe até um incentivo para que outros empresários investam no distrito. Sala de sessões, 22 de agosto, vereador Pedro Graça. Parabéns, vereador. Obrigado. Muito bem lembrado essa homenagem. Agora vamos à leitura das indicações. Vereadora Michele Cabral indica, através do número 373, providência com relação ao esgoto a céu aberto na rua Isaír Alves Sacramento, no bairro São José das Palmeiras. Atendendo a solicitação dos moradores da rua, solicito o exposto acima. O esgoto a céu aberto é um transtorno de ordem de saúde pública. Além do mau cheiro, a água contaminada propicia o aparecimento de roedores e diversos insetos que invadem as residências, podendo causar acidentes. Desta forma, de modo a garantir segurança e integridade de todos, solicito o exposto acima em caráter de urgência. 22 de agosto, vereadora Michele Cabral. O vereador Marcelo de Santa Isabel, ele indica ao prefeito, no sentido que seja viabilizada a possibilidade de instalação de um corrimão no acesso aos morros São Sebastião e do Cruzeiro, âmbito do distrito de Santa Isabel. A presente propositura é um anseio dos moradores do morro São Sebastião e do Cruzeiro, assim como das pessoas que por ali circulam diariamente, onde a colocação de um corrimão irá proporcionar mais segurança às pessoas que utilizam o acesso mencionado. Conforme fotos já pensadas a esta, observa-se que o acesso é um perigo à integridade física, principalmente das pessoas de mais idades ou daqueles que possuem dificuldade de locomoção.
Sala das Sessões, 22 de agosto, vereador Marcelo de Santa Isabel. O mesmo vereador Marcelo de Santa Isabel faz indicação 375 ao prefeito Luiz Fernando a possibilidade de disponibilizar a parede ginástica com a presença de educadores físicos do distrito de Santa Isabel do Rio Preto. Tal indicação visa incentivar a prática de exercício ao ar livre como forma de evitar o sedentarismo e promover saúde para várias faixas etárias, uma vez que a prática habitual de exercícios ajuda no combate a várias doenças e que grande parte da população não dispõe de recursos. Portanto, faz necessária ajuda do poder público disponibilizando à população um local adequado, uma infraestrutura básica, um aparelho de ginástica, bem como a presença de um profissional para orientação, evitando assim os riscos inerentes. O uso desses aparelhos irá beneficiar pessoas de várias faixas etárias e ainda contribuirá com o bem-estar físico e mental, melhorando a qualidade de vida dos munícipes. Sala de Sessões, 22 de agosto, vereador Marcelo de Santa Isabel. E a indicação 37B é da vereadora Michele Cabral, indicando ao Departamento de Guarda da Guarda Municipal do Trânsito, a Rua Rui Barbosa, para verificar a situação de lotação de carros estacionados ao longo da rua, causando transtorno diariamente aos moradores devido ao fato de estacionar em frente das garagens. Atendendo a justa solicitação dos moradores de rua, da rua, que se queixam da dificuldade de trafegar estacionado na referida rua, após a implantação de estacionamento rotativo, pois para fugirem do mesmo, os motoristas vêm sobrecarregando a Rua Rui Barbosa, que além de ser estreita, é via de mão dupla. Além disso, os moradores não conseguem fazer manobras para estacionar seus carros na garagem de suas residências, ou até mesmo em sua entrada bloqueada por veículos. Diante do exposto, solicito que o Departamento de Trânsito avalie a possibilidade de demarcar algumas áreas de modo a evitar trânsito transtorno. Sala de Sessões, 22 de agosto, vereador da Michele Cabral. Após a leitura, solicito a diretoria da Câmara que encaminhe aos órgãos competentes. Nós vamos agora para o uso da tribuna dos nobres colegas vereadores. Onde que está a relação? Vereadora Michele Cabral. Onde? Só um. Vereador Pedro Paulo Magalhães Graça, não vou fazer uso da tribuna. Vereador professor Rafael Tavares. Obrigado, presidente. Vereador Saulo de Tarso, não está presente. Doutor Saulo. David Nogueira. Fábio Antônio Pires Jorge. Marcelo de Santa Isabel. Obrigado. Marcos da Silva Marques. Oh. Agora nós vamos passar para a ordem do dia, a presença dos senhores vereadores. Pedir a presença do nosso presidente lá, por favor, para a ordem do dia. Doutor Aloysio Saulo Breves Baile. David Barbosa Nogueira. Fabiane Vasconcelos, Fábio Antônio Pires Jorge, presente. Marcelo Moreira de Oliveira, Marquinhos da Saúde, Michele Vieira Cabral da Silva, Paulo Celso Alves Pena, Pedro Paulo Magalhães Graça, Rafael de Oliveira Tavares, Saulo de Tarso Pereira Corrêa da Silva, Silvio Rogério Furtado da Graça. Vereador Saulo não se encontra. Ausente, então. Oi? O do Rafael não vai? Vai. Discussão única e votação do projeto de resolução 016/2019 do nobre vereador professor Rafael de Oliveira Tavares. O presente projeto de resolução tem como finalidade conceder o título honorífico de cidadão valenciano ao senhor André Ricardo Silva Pinto, conforme o artigo 165, inciso 1º e 2º do regimento interno dessa casa. Votação nominal, maioria nominal de 2/3. Doutor Saulo, aprovo. David Barbosa Nogueira, aprovo. Fábio Antônio, aprovo.
Marcelo Moreira de Oliveira, Marquinhos da Saúde, Michele Vieira Cabral, Paulo Celso Alves Pena, Pedro Paulo Magalhães Graça, professor Rafael de Oliveira Tavares. Segunda discussão e votação do projeto de lei ordinário 031 com emendas. Mensagem 016 do Poder Executivo, regulamento a organização do município de Valença em bairros e define critérios para novas denominações, dando ainda outras providências. Votação às emendas. Votação nominal, maioria simples. Presidente, só questão de esclarecimento, pois são não. Duas emendas, é aquela das ruas, dos bairros de Valença. A primeira emenda é uma emenda aditiva do nobre vereador Fábio Antônio, que nomeia o bairro São Cristóvão e o bairro Vila Progresso. A segunda emenda é minha, do bairro Parque Água Fria. Então a gente vota a primeira emenda do bairro São Cristóvão e o Vila Progresso e a segunda emenda do Parque da Água Fria. Então, votação nominal, maioria simples. Doutor Saulo Breves Bailer. Primeira emenda. Primeira emenda. David Barbosa Nogueira. Fabiano, não está aqui. Fábio Antônio aprova. Marcelo Moreira de Oliveira. Marquinhos da Saúde. Michele Vieira Cabral. Paulo Celso Alves Pena. Pedro Paulo Magalhães Graça. Professor Rafael de Oliveira Tavares. Aprovo. E só. Segunda emenda. Do Parque da Água Fria. Do Parque da Água Fria. Doutor Saulo Breves Bailer. David Barbosa Nogueira. Fábio Antônio Pires Jorge aprova. Marcelo Moreira de Oliveira. Marquinhos da Saúde. Michele Vieira Cabral. Paulo Celso Alves Pena. Pedro Paulo Magalhães Graça e professor Rafael de Oliveira Tavares. Aprovo e agradeço a todos. Primeira discussão. Primeira discussão. Agora a votação do projeto como um todo. Doutor Saulo Breves Bailer. David Barbosa Nogueira. Marcelo Moreira. Marquinhos da Saúde. Michele Vieira Cabral, Paulo Celso Alves Pena, Pedro Paulo Magalhães Graça e professor Rafael de Oliveira Tavares. Aprova. Agora, primeira discussão, projeto de lei ordinária 043 do vereador professor Rafael de Oliveira Tavares, que dispõe sobre a alteração do artigo 4º da lei 2.974/2007, de 6 de julho de 2017, que cria o Conselho Municipal de Direitos de Pessoas Idosas, CMDPI, e da outras providências. Segunda discussão e votação para o dia 27 de 8 de 2019. Primeira discussão do projeto de lei ordinária 044 de 2019, também do vereador professor Rafael de Oliveira Tavares, que institui no âmbito do município de Valença o reconhecimento da cosplay com manifestação cultura popular. Segunda discussão e votação para o dia 27 de 8 de 2019. Primeira discussão do projeto de lei ordinária mensagem 026 de 2019, Poder Executivo Municipal. Dispõe sobre abertura de crédito especial no valor de 30 mil e da outras providências. Tem a finalidade de atender os anseios da Secretaria Municipal de Educação para a criação de dotação para bolsa de estudo para o ensino superior da Secretaria do Gabinete, visando do transferência do saldo e futura remoção dessa dotação em Secretaria de Educação. Segunda discussão e votação para o dia 27 de 8 de 2019. Primeira discussão ao projeto de lei ordinária 050 de 2019, mensagem 029 de 2019 do Poder Executivo, dispõe sobre abertura de crédito especial até o valor de R$ 2.483.158,24 e da outra providência, para atender os anseios da Secretaria Municipal de Saúde, destinado a atender a atenção especializada do MAC. Segunda discussão e votação para o dia 27
do 8 de 2019. Primeira discussão e votação na Lei Ordinária 051 de 2019, também do vereador professor Rafael de Oliveira Tavares, que dispõe sobre a denominação do Centro de Referência Especializada Assistente Social, CREAS, localizado no bairro Jardim Valença, de Carmen Célia de Oliveira Silva, da Outras Providências. Segunda discussão e votação para o dia 27 de 8 de 2019. Não tendo mais para discutirmos na noite de hoje, dou como encerrada a sessão, desejando uma boa noite a todos vocês. E parabéns ao nosso nobre vereador Dr. Saulo, porque nasceu a netinha dele, a primeira netinha dele. Parabéns ainda com os anais da casa aberto, desejando toda saúde, paz e sucesso.